você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Um astronauta que está na Estação Espacial nesse momento gravou uma mensagem para o Brasil, se dirigindo para os alunos do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Amazonas, o IFAM. Vamos à mensagem. Good afternoon, Brazil, and a special shout out to those from the great Amazon forest region. I'm NASA astronaut Chris Cassidy coming to you from 250 miles above Earth. I'm currently on a 6-month mission aboard the International Space Station, where I'm talking to you from. From the windows on board the space station, which you can see just over my shoulder, I can see the Amazon, the largest tropical forest in the world. When we're above this gorgeous region, I see a majestic river with all its tributaries flowing life across the continent. Many thanks to the Federal Institute of Science, Technology, and Education of the Amazonas, and all the teachers and everyone who organized this wonderful learning event. Bye-bye. Nós estamos tentando agora mesmo contato com algum professor ou responsável da direção do Instituto. E assim que a gente conseguir, vamos postar aqui no portal como é que eles receberam essa mensagem de um astronauta diretamente do espaço, agradecendo pelos relevantes serviços feitos aqui na Amazônia. Eu sou Joana Rebouças, do Portal Norte de Notícias.